Galera, isso aqui tá uma delícia. Eu já experimentei, eu tô aqui com a Carol, que é Nutri, e ela vai ensinar vocês a fazerem. Que é isso aqui, Carol? Perfeito, então isso aqui é uma barrinha de cereal. Uma dessa, uma unidade, equivale a um gel de carboidrato pra você usar na sua corrida. E aí você vai adorar, e é super fácil de fazer, uma delícia também. Então fica aqui, que você vai aprender. Oi, corredores, tudo bem? Tô aqui na cozinha de novo, eu amo essa cozinha, tanto quanto eu amo correr. Na verdade, a gente sempre fala que a gente corre pra comer, né? Eu tô com a Carol, nutricionista na Care Club Ibirapuera, né, Carol? Isso. E hoje, o que a gente vai fazer? Conta aqui o que tem aqui. Tem um monte de coisa gostosinha aqui em cima da bancada. Conta pra gente qual que é a nossa receita, Carol. Perfeito. Então, primeiro eu quero agradecer o convite de estar aqui. Sou nutricionista, também sou corredora. E hoje a Roberta me convidou pra gente fazer uma receita bem interessante para corredores, pensando muito em corredores de ultramaratona, né? Então, distâncias maiores do que a gente geralmente está acostumado. Quem fica muito tempo ali no exercício, né? E aí a gente veio fazer uma receita bem especial, bem gostosa, que é uma barrinha de cereal caseira. Eu optei pra gente fazer uma opção vegana, então que engloba todos os públicos. Bom, então vamos falar o que a gente tem aqui de ingrediente. A receita, para quem quiser, vai estar no nosso site, vai estar no site de Ana Maria. Então vamos começar. Banana passa. Tem um monte de gente que nem sabia que existia banana passa, né? Sim. As pessoas conhecem a uva passa, mas não conhecem a ameixa, né? Seca, o damasco seco, mas a banana passa tem muita gente que não conhece. Com certeza. Então, assim, todas as frutas secas são interessantes e podem ser substituídas, tá? Hoje eu preferi a banana, porque a banana, além dela ter, né, as frutas secas, ainda serem mais concentradas no carboidrato, ela tem também a questão do potássio. Continuando o nutriente antes da gente começar a misturar, aqui você tem semente de girassol, então assim, super importante também, fonte de fibras e principalmente de magnésio, outro eletrólito importante, tá? Açúcar mascavo, né? Pra gente complementar essa questão do carboidrato. Então, o que a gente sempre pensa, né, nas provas e nas competições, é que a gente precisa muito do carboidrato como fonte principal. Sim. Né? Mas são também, é importante a gente ter fontes diferentes desse mesmo carboidrato. Perfeito. Então aqui na receita a gente tem fonte da frutose, né, que é o carboidrato da fruta, a gente tem a glicose, né, sacarose do açúcar, a gente tem da aveia também, e também do outro ingrediente que é o melado. Então a gente tem quatro fontes aí para complementar esse carboidrato que é importante para a gente somar na receita. Tem a amêndoa salgadinha. Sim, a amêndoa, né, ou qualquer outra castanha que a gente preza nessa receita por ser salgada, é pela questão do sódio. Tá, tá? Ok. Então mais um eletrólito, né, importante para a gente ter nessa reposição. Porque provas de muito longa duração e mais intensidade, elas demandam muito, né, do nosso corpo. Então a gente perde com mais facilidade sódio, potássio, magnésio, todos esses eletrólitos que é importante a gente recuperar. Legal, então vamos lá, vamos ao passo a passo. Vamos. Então, assim, é uma receita muito simples, fácil de fazer em casa, fácil de transportar também, por isso que eu dei essa opção pra gente fazer hoje. A gente tem que juntar todos os ingredientes, tá? Vamos começar pelos secos. Então, primeiro, né, que é a base da nossa receita, a aveia, as amêndoas, ou qualquer outro tipo de castanha também, isso é importante, que é uma receita fácil. Mas tem que estar salgada, porque essa questão do sódio. Exato. A bananinha passa, então, ou qualquer outra também fruta seca. Tá. Daí agora a gente vai a sementinha de girassol. Também pode ser de abóbora. Tá, eu ia perguntar isso. Se ela tiver torrada também pode ser? Pode. Pode ser também semente de linhaça, semente de chia. Aí o açúcar. O cacau em pó. A canela. Adoro canela. São mais complementos, né? Pra dar saborzinho. Sim, sim, então, sim. Então, né, quem também não gosta, não precisa colocar.
Daí a gente vai colocar o melado. Quem quiser que seja o mel, pode ser também. Pode ser mel? Pode, não tem problema nenhum. Aqui só coloquei essa opção pra também atender os veganos. Então também, né, a questão, por exemplo, de pessoas intolerantes à lactose, também podem consumir, não tem problema nenhum. Que o leite que a gente vai colocar aqui é o leite vegetal. Isso, esse é de aveia. De aveia. Pensando também nessa questão do carboidrato, então por isso que o leite de aveia nessa receita também é interessante. E aí a gente vai só complementar essa liga para virar a barrinha mesmo com um pouquinho de água. Tá. E aí também, por exemplo, vou fazer uma prova bem longa, quero fazer dois tipos de barrinha, dois sabores. Dá para fazer. Você faz a base e aí na hora de... você pode até separar, né? E aí põe um pouquinho de bananinha, no outro pouquinho você põe damasco. Exato. E no outro pouquinho você põe outra fruta seca. Exatamente. Legal. Então aqui já ficou bem misturadinho, né? Ó, a consistência a gente já consegue ver que a gente consegue moldar. Já vai dar pra moldar. Então de água vai ser só uma gotinha mesmo. Então, dos outros ingredientes secos, também um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, não tem problema, tá. Mas é mais pra gente ter uma proporção também, né? E aí saber certinho o cálculo de cada nutriente. Mas ó, é bem nessa textura aqui que a gente consegue moldar. Eu vou pegar a assadeira que já tá untada. Perfeito, então a gente unta a assadeira pra não grudar. Daí a gente vai colocar toda essa mistura na assadeira. E aí a gente vai apertando aqui. Eu adoro essas misturas, tem quem não goste, mas eu gosto, tá, gente? Não, são ótimas. E são boas que aí a gente vai variando. É que a galera às vezes fala, mas é difícil, mas é industrializado. Gente, tudo dá pra fazer comida de verdade. Com certeza. Né? De Com verdade. Certeza. Tá aqui, ó, galera. Tá bonito, tá na forma. Agora a gente vai pôr lá no forno por... 30 minutos. 30 minutos. Olha... ainda bem que vocês não estão aqui, porque o cheiro tá maravilhoso. É um pouco de especiaria, é o cheiro da banana passa. Sim. Tá uma delícia tá aqui, mesmo, Carol. Tá mesmo, né? Muito. Né? Então agora a gente vai fazer o que devemos fazer, né? Cortar e experimentar, Com né? Com certeza. Importante que essa receita, né? A quantidade que a gente colocou, rendem mais ou menos 12 unidades. E aí cada unidade é a mesma quantidade de carboidratos que tem num gel, por exemplo. Tá, então, muito é uma porção. Bom saber isso. Exato. Tá. Uma barrinha, mais ou menos, equivale a um gel de carboidrato. Legal. Exatamente. Tá. Muito bom isso. Então a gente corta mais ou menos em 12. Claro que assim, ó, a gente falou, né, meia hora o forno a 180 graus. Ele ficou um pouquinho menos, acho, uns 25 minutos. Porque o forno aqui é bom. É, exatamente, então é importante sempre dar uma olhadinha. É, a gente viu que já tava ficando torradinho aqui, ó. Vocês conseguem ver aí também. E aí dá pra tirar. Exato. O que fica fácil é a gente pegar papel alumínio, por exemplo, corta as unidades, embala e aí leva Legal. Pros treinos. Ótimo. Carol, tá cortadinho da gente experimentar? Sim. Mas eu vou ter trabalho de fazer em casa, que não sei o quê. Qual que é a diferença? Qual que é o ganho de você fazer uma barrinha dessa em casa? Perfeito. Então, primeiro que a gente sabe, né, a origem dos alimentos. Mas o mais importante, a gente sabe que não tem aditivos, conservantes, corantes, todos esses nomes diferentes que a gente olha no rótulo e desconhece. Essa aqui é só alimentos. Que a grande maioria, acho que são raras as marcas e as marcas que não tem isso. Com o que a gente fez 12 aqui, você compra uma, tá? Também. Tem essa questão do preço. Exatamente. Com a gente, com o que a gente gastou de mercado comprando para sair 12 aqui, você paga uma dessas que são mais naturais, diríamos assim. Então a gente sabe a procedência, você sabe o que você, né, está colocando, da sua preferência também. E claro, super naturais. Obrigada, Carol. Vamos experimentar? Vamos, com certeza. Eu vou pegar esse pedacinho que ficou quebradinho aqui, que eu adoro coisinha quebradinha. Vamos. Né, pra experimentar. Vamos lá, vamos experimentar. Banana com canela,
e com esse monte de secos aqui, cereais, de linhaça, aveia. Perfeito, perfeito. E tá quentinho, tá uma delícia. Quentinho tá uma delícia, vale até de café da tarde. Carol, obrigada, né? Adorei. A gente te espera aqui para mais receitas. Pessoal, fica ligado aqui, se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu. Perfeito, obrigada, pessoal. Contem com a gente para todas as receitas, essa vale a pena fazer. Até, tchau, tchau.